Jogos em mídia digital é na Nova Era Games. Use o cupom CENTRAL para poder ganhar seu desconto. Link na descrição. Recentemente tivemos o lançamento de Sekiro Shadows Die Twice, o novo game da From Software, que, como vocês muito bem sabem, tem a proposta de fazer os games mais difíceis do mercado, bem punidores, e que estão ali justamente para tirar os seus cabelos. E o que acontece, galera? A galera tá jogando, a galera tá se matando de jogar, e recentemente a gente teve um artigo na Forbes Magazine, em que um jornalista gamer deu a sua opinião sobre Sekiro Shadows Die Twice, e ele diz, no caso, que a From Software não está respeitando seus jogadores por não adicionar um modo fácil. O game não tem um modo easy, logo, eles não estão fazendo por onde respeitando a comunidade. E, né, vocês não precisam nem imaginar e pensar que isso gerou um grande debate, uma grande polêmica lá na gringa, que também está chegando agora no Brasil, e agora a gente vai debater exatamente sobre essa treta. Então, galera, quem fala com vocês é o Lion, e hoje eu e o White vamos explicar tintim por tintim sobre essa história, né, cara? Pois é, cara, polêmica pesadíssima, principalmente por causa do jornalista que, na minha opinião, ele colocou um título muito pesado e que eu discordo totalmente. A From Software, ela não tá desrespeitando os jogadores. Ela simplesmente fez o jogo para ser desse jeito, né? Ela fez o jogo do jeito que ela queria. Ela que decide, ela é a dona do jogo. Quer colocar um modo easy, ela bota. Se ela não quer botar, ela não bota. Ela não está desrespeitando. É apenas um jogo diferente. Tem vários pontos aqui bem relevantes, né? Uhum. É, eu acho que os dois mais relevantes seria o quê? Tem o ponto que ele tá falando que ele gostaria que tivesse um modo fácil pra poder jogar. Ele é um jornalista falando de modo fácil, que é bem complicado, né? Nessa época que o jornalista, né, tá recebendo uma onda de hate do público, da comunidade, em questão de credibilidade, né? Na questão de jogatina, de análise, né? Uhum. E tem o outro ponto que é, será que um modo easy estragaria o Sekiro? Por exemplo, adicionar um modo easy no Dark Souls estragaria a franquia? São dois debates, são dois tópicos. E vamos explicar o que está acontecendo e dar as nossas opiniões. Galera, um pequeno disclaimer bem rapidinho, aproveitando já essa questão que a gente está falando de jornalista, de opinião, de acontecimentos recentes. Ontem mesmo a gente lançou um vídeo na Central em que a gente dava nossa opinião final sobre Anthem, que a gente falou que a gente acredita que Anthem está morto, não vale a pena comprar Anthem. A gente deu a nossa opinião, a gente super convida vocês a checar esse vídeo. E, galera, é claro, né, que teve vídeo resposta de canalzinho de Anthem, galera fanboy, e eles estão espalhando mentiras sobre a Central, falando que a gente não jogou Anthem. No vídeo eu falei que eu não jogo Anthem atualmente, eu não jogo mesmo, não tenho por que mentir, eu não jogo Anthem porque eu não vou ficar perdendo meu tempo. Eu fui lá, zerei o jogo, fiz a minha análise, dei a minha opinião e segui em frente porque eu tenho mais coisa pra fazer na minha vida. Tem youtuberzinho aí fracassado que tá falando que nós não jogamos nunca o game, portanto não podemos opinar, que nós não pegamos loot, portanto a gente pode falar. E galera, pra você aí que tá me ouvindo agora, eu digo o seguinte: eu joguei o game por completo. Na minha análise, no veredito, que você pode clicar pra ver aqui, na nossa análise da Central, você vê todas as gameplays pela minha perspectiva, com a minha gamer tag, com o meu personagem aparecendo na tela. E se você ainda não acreditar em mim, eu vou estar disponibilizando a minha gamer tag da Origin, plataforma da EA, no PC. E lá você pode conferir as estatísticas que estão passando na sua tela agora sobre a minha jogatina de Anthem. Portanto, galera, nós temos o direito de opinar, sim. Isso que estão espalhando é mentira. E no final, não somos nós que fazemos fake news e espalhamos mentira. Na verdade, são esses outros canaizinhos que ficam falando mentira sobre a Central sem nem se informar direito. Mas enfim, segue o bonde. Vamos falar então sobre o assunto do vídeo, que é o Sekiro e a opinião do jornalista da Forbes. Nele, né, ele citava que ele já jogou todos os games basicamente da From Software, ele é um grande fã de Dark Souls, Bloodborne, e ele acredita que já tá na hora deles adicionarem um modo fácil, por questão de acessibilidade. Ele acredita que tem muitas pessoas com deficiências físicas, que tem dificuldade extrema em poder jogar o jogo, pessoas que simplesmente não têm um reflexo ou uma capacidade mental, uma paciência de jogar esses jogos. Eles acreditam que, justamente por eles serem jogos difíceis que punem muito o jogador, que esse jogo deveria ter um nível de acessibilidade extra, deveria ter uma dificuldade um pouco reduzida para poder permitir que tais pessoas explorem o jogo e se transforme numa experiência menos nichada, porque atualmente a galera gosta muito dos games da From Software por ele ser muito difícil, né? Esse é o charme da From Software, é ele ser complicado. Ele acredita que, justamente por ele se importar com a franquia, que eles deveriam ter um modo easy, um modo acessível, justamente para mais pessoas se interessarem e explorarem o universo da maneira que ele é.
E como eu falei, né, deu muita polêmica, muitos youtubers, muitas pessoas foram nas redes sociais criticar, falando que ele, como um jornalista gamer, tá sendo um gamer Nutella, que ele não tem credibilidade, que tipo de mídia especializada é essa, que fica falando que quer um modo fácil, um jogo como Sekiro, um game como Dark Souls. Então está levando a muitos debates, e como a gente falou, a gente acredita que é dois tópicos. É a questão da dificuldade de Dark Souls, né, a dificuldade de Sekiro, e a questão da mídia. Então, eu acho que a gente devia começar falando, White, sobre a questão... Da mídia, né? O que tá acontecendo com a mídia. Porque o que acontece, galera? A gente tá chegando numa geração que, vamos falar a realidade, a galera que trabalha com mídia especializada tá sendo, sabe, tacando fogo nessa mídia. Você vai virar e falar de IGN, você vai falar de Polygon, você vai falar de Kotaku, Voxel... Ah, na verdade, qualquer youtuber que faz análise tá sendo criticado hoje em dia. Tá todo mundo sendo criticado. É o momento das gamer tags, né? É o movimento das gamer tags que todo mundo quer obrigar os caras a mostrar nas gamer tags. E, cara, em tese, tá correto. Só que, cara, eu penso que você analisar um jogo, você tem que ter uma carga de conhecimento, uma experiência. Você tem que ter, sabe, conhecimento do que você tá falando. E muitas vezes, a sua experiência não vem só da sua gamer tag. Às vezes você pode pegar, por exemplo, uma gamer tag de um cara que analisou, sei lá, o Far Cry 5. Só que ele não analisou o Far Cry 5 na conta da Ubisoft dele, da Uplay. Ele analisou na conta de um amigo que emprestou pra ele. Aí esse cara não tem como provar. Ou se o cara craqueou o jogo, por exemplo. É, o cara vai lá, não tem dinheiro pra poder jogar o jogo, mas ele quer jogar e quer dar a opinião dele pra galera no YouTube. Ele vai lá e craqueia. Aí ele não tem como provar porque ele não tem a gamer tag. A opinião dele é menos válida da pessoa que tem na Uplay. Entende? Você abre um leque de opções que, no final, a gamer tag é importante, mas as pessoas estão tratando a gamer tag como se fosse o seu RG, o seu documento oficial, que se você não tiver ele nos trinques mostrando todas as informações, você não tem credibilidade e a sua opinião não vale de nada. O que eu considero um absurdo. Porque, assim, nós da Central, a gente já tá trabalhando há mais de 2 anos com notícias de game, com opinião, com análise de game. A gente pode se considerar, tecnicamente, jornalistas nesse meio. A questão é que a gente não tem a mesma acessibilidade, a mesma qualidade de uma Polygon, de uma IGN, de uma GameSpot. Então, a gente não tá no mesmo nível. Só que colocar... Nós pessoas que já trabalhamos com isso, a gente sabe que, no fim, galera, somos seres humanos, entendeu? E a gente comete erros. Às vezes a gente simplesmente pode ir lá e ter um equívoco e falar alguma coisa que tá errada, falar alguma merda. Mas isso não significa que o nosso trabalho, que a nossa marca, que o nosso canal não tem, sabe, veracidade, não tem credibilidade. O que tá acontecendo é que as pessoas vão lá, pegam qualquer polêmicazinha de um grupo, de uma marca, de um canal. O cara falou X, eu não concordo, virou polêmica. Aí o cara já perde toda a credibilidade, cara. É um absurdo o que tá acontecendo. Mas eu até entendo em partes esse movimento de críticas. Por exemplo, a gente teve polêmica da IGN, que plagiou a análise, eu acho que foi do Zelda. A gente teve polêmicas, por exemplo, da análise do Resident Evil da IGN americana, que o cara não sabia que tinha o outro modo lá, porque ele não tinha voltado na segunda run, tá ligado? A gente tem, então, N problemas. Teve até o que rolou aqui no Brasil com a Voxel, se eu não me engano, que foi com o Cuphead ou com a Eurogamer, que o cara não tinha passado da primeira ilha do jogo. Então, assim, é complicado essa questão de jornalistas que não passam a credibilidade, porque quando você vai lá e prova que o cara não zerou o jogo e fez análise, a galera cai em cima mesmo. Sim. E eu acho que tem que cair mesmo, cara. Uhum. Se o cara fez cagada, se o cara fez uma análise e não jogou o jogo, ou, sei lá, o cara jogou de metade do jogo e falou que jogou e mentiu, sabe? É tudo questão de você confia ou não na pessoa, certo? Você que acompanha a Central, você assiste várias análises nossas, certo? Você não tem como provar que a gente jogou todos os jogos, a não ser que a gente passe a nossa gamer tag pra você, certo? Só que digamos assim, lá, você jogou o Anthem, né? Você fez análise. Só que daí chegou uma pessoa aqui e pediu a sua gamer tag. E você passou, tranquilo. Sim. Né? Tá aqui, ó, eu joguei o Anthem. Só que na análise, você falou que Mass Effect 1, 2 e 3 era um baita jogão. Era muito foda, certo? Sim. Que você curtiu muito. Aí o cara entra na tua gamer tag pra provar que você jogou o Anthem, ele vê que você jogou o Anthem. Mas ele volta mais um pouco e percebe que você não tem o Mass Effect 1, 2 e 3 nessa gamertag. E aí como é que o cara vai chegar pra você e falar assim, pô cara,
Mas você me falou que jogou todos os Mass Effects e não tá na tua gamertag. Exato. Aí como é que você vai explicar pro cara e provar pro cara que você, sei lá, tem outra gamertag? Na verdade, se você tem outra gamertag, é só passar a outra, sim, né? Mas se você, por exemplo, jogou pirata. Sim. Ou se você jogou na casa de um amigo porque não tinha o console. Uhum. Então fica meio complicado porque vira uma bola de neve, uhum, complexa, que qualquer coisa que você faz errada, que não tá na sua gamertag, vira uma treta, né? Então isso é bem tenso. Vou repetir o que eu falei. Concordo que jornalistas que fizeram cagada têm que ser questionados, sim. Só que você não pode generalizar dizendo que todos os jornalistas são lixos, que não podem fazer análise, entendeu? Uhum. Que você disse que todo jornalista joga no easy. Não, cara, eu tô jogando Sekiro aqui desde o dia 22, eu não zerei ainda, velho. Eu tô penando aqui pra zerar pra poder fazer análise. Uhum. Eu não vou lançar análise antes de eu zerar. Sim. Entendeu? Uhum. Então, assim, não é todo mundo que não tem credibilidade. Você tem que começar a acompanhar a pessoa e depois de um tempo que você acompanha ela, você percebe, até na fala, sim, dela, se ela sabe o que ela tá falando ou não. Uhum. Você que acompanha, a gente sabe se a gente sabe alguma coisa ou não sobre algum jogo. Borderlands, a gente fez um vídeo e deixou bem claro pra vocês que a gente nunca tinha jogado nenhum jogo e que a gente pesquisou muito sobre o jogo pra fazer aquele vídeo. Sim. E os comentários de vocês, não tinha nenhum falando o seguinte: vocês não jogaram, vocês não podem falar alguma coisa. Exato. Porque a gente foi honesto com, uhum, vocês. E o que falta, eu acho, nos jornalistas é eles serem um pouco mais honestos também com o seu público, entendeu? Porque, vamos pegar um exemplo aqui da Voxel. Os caras, eles falam que não vão passar gamertag pra provar nada, mas no dia seguinte tá pedindo pra seguir no Instagram. Sim. Tá pedindo pra seguir no Twitter. Então se você pede pro cara te seguir no Instagram pra ver tuas fotos, tua vida, por que o cara não pode ver tua gamertag também? Então tem hipocrisia também no meio jornalístico, mas os dois lados estão errados. Sim. Um lado tá generalizando tudo e sendo muito criterioso, e o outro também tem algumas figuras, alguns jornalistas, alguns analistas de games, que também mentem, que também não querem passar credibilidade. Uhum. Então eu acho que tem erro dos dois lados lá. Eu acho que é uma questão de você colocar tudo na balança, cara, porque... Tem um bom senso, tem que ter velho. Bom senso, velho, sabe? Eu sou humano, eu erro. Cara, eu vou admitir, teve um vídeo de Anthem que a gente tava falando sobre o Anthem queimando PC, dando problema em PC, e eu soltei uma placa de energia. Aí os haters foram lá: "Ih, Leon, criou a placa de energia! Tipo, mano, tá, eu admito. Eu sou um ser humano e eu errei. Não existe placa de energia. Eu estava lá gravando vídeo, tava todo e acabei soltando placa de energia. A gente grava não sem existe, roteiro, velho. Aqui. É sem roteiro. É, então aqui é um debate, velho. A gente grava um debate entre amigos aqui falando sobre videogame. Eu sou um ser humano. Eu errei. Não existe placa de energia. Me julguem. Acabou, velho. Entendeu? Eu sou um ser humano. Isso vai tirar total minha credibilidade? Aí é a sua opinião pessoal. Entendeu? Agora, e lá, o cara vai lá, faz uma cagada, sei lá, uma gameplay ruim. O cara vai lá e faz uma gameplay ruim. A galera já começa a tacar pau falando que o cara não é jornalista. Ele tá se mexendo todo errado, ele tá fazendo os combos tudo errado. O cara não sabe jogar, o cara não pode opinar. Mano, sabe? Tipo, o cara cometer um erro tira total a credibilidade dele. Isso que tá acontecendo agora. Não. A galera tá crucificando. Tipo, esse cara é da Forbes. Esse cara falar sobre o Sekiro ter um modo fácil, já tão crucificando ele, velho. Entendeu? Mas seria errado se ele falasse, por exemplo, galera, que ele quer um modo fácil pra ele poder jogar pra fazer análise. Aí eu concordaria que a galera poderia ficar puta. Sim. Porque o cara que tá analisando o jogo, ele tem que jogar no modo normal, tem que botar um pouquinho ali no difícil pra ver como é que é, uhum, né? Ele tem que analisar o jogo por completo pra passar pro seu público. Sim. Se o cara tá falando nesse sentido, beleza. Mas a matéria não é sobre, sim, isso. A matéria tem uma coisa mais complexa ali no que ele fala, entendeu? Que é o segundo ponto. Acho que a gente pode entrar no segundo, sim, ponto, né? Que é a matéria geral fazer com que os jogos da From Software sejam mais acessíveis. Ele comentou que ele acha escroto os fanboys da From Software falarem que é um absurdo citarem a possibilidade de ter um modo fácil no jogo. Porque o jogo é um jogo difícil. E eu até consigo entender, porque, como eu falei, o charme dos games da From Software é eles serem desafiadores e complicados. É uma característica, é característica, né? Então, assim, eu não acho que necessariamente os games da From Software precisam ter modo fácil. Eu não acho necessário. Não acho um desrespeito. Mas, assim, também não respeito nenhum fanboy que me vira e fala que é um absurdo ter um modo fácil. Sabe por quê? Mano, se eles foram lá e adicionarem um modo fácil, eu te pergunto, isso vai mudar algo na minha vida ou na sua vida? Tipo, sabe, o Metal Gear Solid 5 é um jogo stealth e difícil.
Se você morrer muitas vezes no Metal Gear, ele te dá a opção de usar o chapéu de galinha. É um chapéu ridículo, escroto, que se você for visto uma vez, os caras param pra rir, te ignoram e seguem a vida deles. Ou seja, você ganha uma segunda chance de passar stealth. Cara, o fato daquilo estar no jogo e ser uma possibilidade que só é liberada quando você morre muitas vezes, aquilo estar no jogo atrapalhou a minha gameplay que eu joguei nenhuma vez, nunca usei o chapéu de galinha? Não. A tua não, mas pra quem usou, sim, usou porque quis, mano, né? Se ele quer jogar com o chapéu de galinha, o problema é dele, velho. Eu vou fazer a minha experiência do jeito que eu quero. Se o cara quer jogar no Easy, ele que jogue no Easy. Eu vou continuar jogando do jeito que eu quero. E isso que eu não, sim, entendo. É pessoas querendo tomar conta da vida dos outros. Por que que ninguém fez matéria, por exemplo, né, reclamando e hateando a Ubisoft que ela criou um sistema agora de combate estilo Souls e tem o stealth também. Você tem duas opções pra jogar o jogo, entendeu? Então é uma opção a mais. Se você não quer jogar no Easy, beleza. Sim, né? A opção é sua. Beleza, é só não entrar. E também tem outra questão lá, que é bem interessante a gente citar, que é sobre a empresa. A empresa decide o que ela quer ou não. A From Software não quer colocar o modo Easy. Ela quer que o jogo seja na dificuldade que ela fez. Sim. Beleza. Ok, opção dela. Não precisa colocar o Easy. Não precisa. Tá perfeito assim, certo? Mas se tivesse o modo Easy, na minha opinião, o jogo ia continuar a mesma coisa, mas teria opção para outras pessoas. Você quer jogar no normal, quer jogar com a mesma dificuldade de antes, continua jogando, mas tem outra opção ali pra galera que quer um desafio menor. Então é isso, cara. Eu acho que a empresa tem que decidir o que ela quer, velho. É uma opção da empresa, ela faz o que ela quiser. Só não concordo com a galera tá detonando a opinião do cara, sabe? Tipo, o cara tem uma opinião diferente, eu não concordo com ela, mas eu também não vou ficar atacando pau. A galera tá, sabe, criticando ele e destroçando o cidadão porque ele deu essa opção. Por que que o jornalista não pode falar sobre o modo fácil dos games da From Software, sabe? É muito mais do que ele ter a credibilidade de jogar. É uma questão do jogo em si ter um modo fácil e isso pode ser melhor pra algumas pessoas, ele, velho. Não tá falando pra deixar só o modo fácil, é tá só ligado? É só uma opção a mais, velho. Deixa o cara... Mano, é incrível. A gente sempre fala aqui que ter opção é bom, tá ligado? Velho. Por que que a gente vai criticar isso, entendeu? E por que que estão criticando isso, cara? Agora, a gente tá numa geração tão mimizenta que eu não posso ir falar que Anthem é uma merda sem ter um bando de pirralho me enchendo o saco falando que a minha opinião é uma merda e me xingando, me chamando de um monte de coisa, velho. É minha opinião. Os caras tão querendo xingar esse jornalista, querendo me xingar, tipo, mano, você conhece esse jornalista? Você já sentou pra bater um papo comigo? Já ficou cara a cara comigo? Os valores hoje em dia tão uma merda, velho. A galera quer apontar dedos e criticar opiniões, sendo que, tipo, é só uma opinião. Se a sua opinião é diferente, problema seu. Você não tem que ir lá e criticar a pessoa. Chamar o cara da Forbes de jogador Nutella. Ou me chamar de qualquer outra coisa, mano. De lixo. Entendeu? Etc. Então, esse é o grande problema. A galera tem que respeitar as opiniões. Se não bateu, segue em frente o jogo, fecha a aba do YouTube, da Forbes e vai ver outra coisa que você curte, mano. Mas é ridículo o que estão fazendo com esse cara e o que tá acontecendo com a mídia. A gente tem que respeitar. E, de novo, mídias... canais de YouTube são pessoas como você, como eu. A gente erra, a gente faz cagada. Parem de tratar essa galera de mídia como se fosse, sabe, o demônio, velho. Os caras são uns merdas, os caras não têm credibilidade. Mano, é um cara, assim como eu, como você que joga videogames, e ele quer dar a opinião dele. Você tem que decidir se você quer seguir o cara ou não. Você tem que acompanhar ele com o tempo. Mano, só de ler uma análise, desculpa, velho, mas só de ler uma análise num site, eu consigo saber se o cara jogou ou não. Se você não gostar do texto do cara e você perceber que o cara tá falando, tá enrolando ali, tá enchendo linguiça porque ele não jogou direito, mano, procura outro site, procura outro canal, ponto. Você tem que criar confiança no criador de conteúdo, no jornalista que você confia. Você tem que criar isso, tá ligado? Não é de uma hora pra outra que você vai acreditar nesse cara. Eu também não acredito em qualquer coisa que eu leio. Mas se eu leio uma e eu gosto, eu leio outra e vejo, faz sentido. Leio a terceira, eu vou começar a acompanhar o cara, velho. Assim como você tá vendo o nosso vídeo hoje. Você vai ver mais um amanhã, você vai ver o terceiro. Se você não gostar do primeiro, você vai sair. Você nunca mais volta. Se você ver o segundo, você gostou, o terceiro, você gostou, você se inscreve, velho. É isso que acontece, ponto. Então é só uma questão de respeitar que aquilo é uma pessoa e respeitar a opinião, velho. Respeita a opinião dos outros. Sabe? Eu não tô indo te xingando de indo na sua cara falando que você é um desgraçado por causa disso, velho. Se a gente tá tendo uma opinião sobre um tópico, é a opinião que tem que estar em debate, não a pessoa.
Eu não conheço esse cara, não vou chamar ele de Nutella, não vou falar nada sobre esse cara. A gente tá aqui pra debater a opinião dele. E é isso que a gente deveria fazer com o mundo gamer. E eu espero que vocês façam isso. Eu espero que vocês que estão ouvindo a gente coloquem a mão na consciência e entendam essa perspectiva. Porque no fim é todo mundo gente. Todo mundo é ser humano, todo mundo erra. Beleza? Então, qual que é a opinião de vocês sobre esse assunto? Deixa sua opinião nos comentários, bora debater sobre esse tópico, tanto da From Software quanto a questão da mídia jornalística atual. Vamos debater sobre tudo isso no mundo dos games, fechou? Não se esqueça também de se inscrever e clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhum upload e debates aqui da Central. Enfim, galera, quem falou com vocês foi o Lion White, muito obrigado pela sua atenção. Espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte no campo de batalha e até mais.